A festa é por aqui, certo? Isso é um anjo? Olá, pessoal. Tenho que convidá-la para sair. Que festa é essa? Vamos dançar, é muito legal. Vamos dançar. Vamos lá. Ô, madeira! Mas o quê? Oh, meu Deus. Meu Deus, garoto emo. O que aconteceu? Sai da frente. Você está preso. Ah? Ah, tiro na cabeça. Tudo bem. Sempre pronto para uma sessão de fotos bacana. Me dá o que você tem. Ah! Acalme-se, por favor. Bem-vindo à cadeia, cretino. Oh, que gracinha. Te vejo em breve. Hã? Oh, o que você tá fazendo? Muito melhor. Você também precisa de um pouco. Como você se atreve? Seu lugar é na cadeia. Ai, que preciosa orelha. Calma, madame. Aprenda a ser educado, seu canalha. Soft boys? Sério? Espere, deixa eu ver. Preciso me livrar dessas coisas? Au! Que pena! Desculpe, você está bem, bro? Uou! Cara, o que aconteceu? Ele era um igai como eu? Bem, isso é legal. Me empreste seus óculos. Legal. Oh, o que você tem aqui? Uma caixa? Pra que serve? Muito bem. Só estou tentando a sorte. Algo que as meninas fazem pra ficar bonitas. Essa coisa precisa ir embora. Veja essas tatuagens legais. Que pena, preciso ir embora. Uou, nunca pensei que essa coisa fosse tão suave. Adeus, meu bebê. Trocar minha identidade estética sombria por uma em tons pastéis. Uma despedida tão amarga e doce com o meu bebê. Até a minha favorita. Oh, pare, isso é umas cócegas. Eu te amo. Ah, como é? Hã? O quê? Um pouco de privacidade, por favor. Desculpe, puxa vida. Tudo pronto. Dê uma olhada nisso. Aham, bronzeado superior. Oh, o que vem a seguir? Cabelo? Tudo bem. Há algo útil por aqui? O que é aquilo ali? Não vou precisar disso. Agora é dessa coisa que eu preciso. Ah, perfeito. E a ferramenta? Pronto pra começar. Passando de emo a flamingo. Ah, sim! Pronto pra aplicar! Uma camada de cada vez pra uma nova vida! Espero que eu consiga esse charme de boy com isso! Fios cor-de-rosa, o máximo em carisma! Acho que já está pronto! O que acha, querida? Oh, o nível de charme de soft boy foi desbloqueado! Bem, obrigado e tchau, amigo! Au! A escova do banheiro bateu na minha bochecha! Cocô rosa? O que você comeu? Desculpe, é o que é. Nojento. Ela está indo embora. Deixou a chave. Liberdade, estou indo. Vamos, pontas dos dedos. Não me deixem na mão agora. Ah, já sei. Quem precisa de capas e super-heróis quando se tem um colar de corrente e um piercing no nariz? Vamos, pessoal. Chegou a hora da dupla definitiva do jailbreak. Uau. E ação. Peguei. Finalmente a liberdade. Sim! Comida! Parece delicioso! Hora do lanche! Delicioso! Tô faminto! Doce e suculento! Oh, isso é o paraíso! Não se importe comigo! Só estou aqui, salivando! Isso é muito cruel! Quê? Ei, me dá minha chave! Oh, ei! Por que não fazemos uma troca? Ok, por que não? Pronto pra pegar? Ah, sim! Venha para o papai. O momento que eu estava esperando. O quê? Isso é um donut falso? Tá falando sério? Caiu numa pegadinha, rapaz. Mais donuts pra mim. Não importa. De volta à lista. Acessórios. Mamão com açúcar. Bem, rapazes, vocês precisam ir. Porque eu preciso de uma tela em branco pra começar um novo capítulo. Oh, lata de lixo. O que temos aqui? Não. Não. Aí está você, Rosa. Vamos nos preparar, pessoal. Cuidado com a magia do origami. Legal. Entre aí. E muito mais. Pronto. Uau, fantástico. Ainda preciso de um colar. É exatamente o que eu preciso. Abracadabra. Uma revolução de acessórios DIY.
Legal! É uma declaração de moda e tanto. Por fim, roupas. Vou arrasar de novo. Caneta rosa e fofa? Mas por quê? Não faz nenhum sentido. Meus dentes ficam rosados. Espere, isso é brilhante. Varinha mágica com caneta, obrigado. Vamos tentar com esse. Não funciona. Só tem uma maneira de fazer isso. O que eu posso dizer? Tingimento no banheiro. Quem teve essa ideia pela primeira vez? Nada mal. Ah, sim. Posso ir agora. Somente soft boys. Espera um pouco. Ora, ora. Não esperava que os tons pastéis existissem atrás das grades. Então você gostou, hã? Oh, impressionante. Vamos tirar uma foto pra comprovar. Você pode ir. O quê? Tá falando sério? Sim! Agora vamos ligar pra ela. Mas o quê? Ela está com outro cara agora. Ela não é a pessoa certa pra mim. Pequeno patife, pra onde ela foi? Você viu essa garota? Não, eu não me importo. Tô vendo, seu coração está partido. Precisamos de pessoas como você. Aham, tô pronto pra ação. O último toque. Sim, o policial time está de plantão. Temos uma missão a cumprir. Vamos nessa. Que você descanse em partes. Vou fazer isso antes que alguém... O que está acontecendo aqui? Não tem nada aqui, seu policial. Você vem para a delegacia comigo, mocinha. Maravilha. Olhe para a câmera. Odeio flash. Esse lugar é iluminado demais para minha alma. Mais uma vez. Ei, cara. Mão. Preparar. Não dá para ver. Qual o problema? Câmera ridícula. Ok, vou usar esta. Ainda não dá para ver. Esta também não funciona. Não desisto nunca. Por que isso não funciona? Bem, um homem tem que matar a cobra e mostrar o pau. Fique quieta, Mademoiselle. Canalizando o mordente que existe em mim. Magnifique! Aqui está! Não parece nada comigo. É o meu pai. Que uniforme feio. Odeio laranja. Como posso te ajudar? Preciso do meu vestido. Claro! Bom, garoto. Vamos ser criativos, certo? Isso vai trazer de volta a sua imagem original. Tá pronto, experimenta. Você me conhece tão bem. Muito bem, mão. Finalmente de volta ao preto. Animais de estimação favorito, cinto preto, bem melhor. Hora de tirar um cochilo. O que tá acontecendo? Não sabia que eu era tão flexível. Legal. A soneca acabou. Delícia! Também tô com fome. Quer um pouco? Sim. Bobinha. Estou muito generoso hoje. Opa! Tô só brincando. Você vai se arrepender disso. Hey! Vem aqui. O que você quer, senhorita? Eu preciso de piranhas. O quê? Não vai rolar. Sua vez, mão. Vou dar um jeito. Um minuto, por favor. Muito bem, mão. Aqui está. Obrigada. Que garota estranha. O lago perfeito para as minhas pequenas piranhas. Tchauzinho. Primeira etapa concluída. Agora passo 2. É disso que eu preciso. Quem não gosta de um biscoito com slime? Esse biscoito é tão fresco que vou comer agora. Bora! Adoro biscoitos! Que delícia! Nossa! Parece um pouco estranho. Meu estômago! Por que dói tanto? Pode usar meu banheiro, policial.
boa ideia! Rápido! Agora é a hora da vingança. O quê? Minha bunda ainda tá inteira! Homens! Ai. Que dramático! Bem, aquilo é pipoca? Que otário! Valeu, Pipi! Uau! Tchau! E aí, você? Nada mal! É hora do almoço! Ótimo! Coma! O que é isso? Eca! Cheio de grumos e nada apetitoso! Bleh. Que nojo! Esqueça! Nossa, minha comida favorita! Tive uma ideia! Desculpe, baratinha. Vou fazer uma pegadinha com ele. Ei! Ei, policial! Isso é tão gostoso! Não! Você é o próximo. Bom dia! Bom dia! Por que não fazemos coisas criativas na prisão? Ok. Muito bem, mão. A Mortícia vai adorar! Talvez com músculos fortes eu consiga sair daqui algum dia. Sim. Dois. Pedra, papel, tesoura! Brincadeira ridícula! Melhor. O que ela está fazendo? Tô praticando meus passos de dança. Bom para você. Missão fracassada. Esse número. O que tá acontecendo? Vou te ajudar. Cadê a chave? Socorro! Achei! Mais o quê? Isso parece estranho! Eu vou cair em outro truque dessa vez! Te peguei! Muito engraçado! Mesmo? Me pegou! Amadora! Ok, cadê meu café? Preciso dele! Tá frio! Idiota. Eu amo tricô. Não. Preciso fugir daqui. Mão. A seu dispor. Preciso de um plano de fuga. Isso deve servir. Aqui. Para que serve isso? Preciso de uma chave. Claro. Aqui. Mesmo? Oh, que tal isso? Não. Talvez este? Bam, bam! Tudo bem, eu mesma faço então. Pronto. Essa é a chave para minha fuga. Vou testar. Deve ser fácil. Bem o que eu pensei. Você disse amadora, é? Onde você pensa que vai, hein? Que chatice. Me dá a chave. Ótimo. Obrigado. E volte para a sua cela. Ok. Vou relaxar um pouco agora. Três pilantras escaparam da prisão. Mão, me traz a chave. Rápido. Certo. Lá. Ali. Esta? Ok. Tá na mão. Olha. O que é isso? Eu preciso da chave. Certo. A chave. Sim. É aquela chave. Ok. Esta? Esta. Tá bem. Sério isso? Aqui. Eu preciso muito da chave.
Oh, oh, sim, a chave! Imbecil! Tô ficando cansado disso. Que houve? Oh, as chaves estão seguras. Ufa, ainda bem que estou com elas. Pronto. Por que tanto silêncio agora? Vou te mostrar. Ela vai cair nessa. Muito bem. Aqui vou eu. Onde devo colocar? O lugar perfeito. O que é aquilo? Algum tipo de truque? Como escapar da prisão? Vou ver o que tem dentro. É uma piada? Mais um passo para a liberdade. Ha! Te peguei! Mas o que é isso? Isso é nojento. Espera, o quê? Ei, o que você tá fazendo? Ei! Para! Esse lixo vai pra privada. Não! Meu livro! não! Não! Diga adeus ao seu livro. Vamos elevar o nível desse negócio. Um pouco de química nunca é demais. Pronto pra um pouco de poção? Não é minha combinação de cores favorita, mas tudo bem. Depois, precisamos de... glitter. Ainda não é a coisa de que mais gosto. Um pouco mais... dou uma boa mexida. Feito. Vamos ver. Acho que tá pronto. Ei, policial! O quê? Olha, tem um morcego ali. Onde? Um morcego? Não tem morcego, sua mentirosa! Foi mal. Bandinha! Bandinha, eu te amo! Eca! Ai, credo. Vamos. Minhas calças. Vamos para o plano B. Quando tudo dá errado, apelamos para a estática. O que você tá fazendo, bandinha? O quê? Tá maluca? Dessa vez, a chave será minha. Por que estou usando o vestido? Tô tão cansada. Eu também. Deixa eu sair daqui. O quê? Epa, o turno acabou. Aqui está as chaves. Faz o que quiser. Ele tá falando sério? Mesmo? Muito bem. Aqui vou eu. Hora da escola. Queria que minhas melecas tivessem uma cor mais gótica. Espere aí. Não gosto de rosa. Minha nossa, meus olhos, me ajuda! Alguém? Ups! Ei! Venha pra minha festa. Até mais. Tô sentindo morcegos no meu estômago. O quê? Não tenho muito tempo pra me arrumar. Preciso tomar banho. 7 horas antes da festa.
Legal. A água tá gelada como a minha alma. Hã? Meus olhos. É um problema, cabeludo. Já sei o que fazer. Nada agradável. Deixa pra lá. Hoje quero minimizar a dor. Será que tô deprimida? É suficiente. Já raspei o cabelo do feioso com muito menos. Espregue bem. Agora vou esperar uma hora. Ok, já deu. Minhas pernas estão coçando. Ai, que tortura. O que vou fazer? Só por 10 minutos? Preciso dar um jeito nisso. Ainda bem que sei disfarçar machucados. Será que tô muito mulherzinha? Tomara que não. Tá pronto. Faltam 6 preciso horas. Preciso me apressar. Vou checar uma coisa. Sim. Puxei mesmo os gomes. Veja só. Alguém pode me dar uma mão? Tá. Obrigada. Bora trabalhar. Rápido como um feitiço. Macia. Mas parece que ainda não acabei. Primo It, é você? Puxa vida. De novo, não. Ok, o que eu faço agora? Você tem uma caixa da beleza? Sério? É o fim dos tempos mesmo. Vou pegar isso. Parece até aula de artes. Pronto, bem melhor. Faltam 4 horas. 4 horas. Preciso fazer a maquiagem. Afiado, do jeito que eu gosto. Remover a sombra? Ok. Desde quando você entende de maquiagem? Não gostei. Pega. Eu tô desequilibrada hoje. Por quê? Fala sério. O que você sugere? Vou experimentar, então. Até meu gato preto vai ficar com inveja. Aê! Miau! Isso é que eu chamo de aplicação perfeita. Que irritante! Preciso tirar isso. Pingou como sangue. Olha o que eu inventei. Legal. A Mortícia sempre usou os cabelos do ralo pra fazer isso. Dê batidinhas e massageie. Como estou? O Steve postou uma foto nova. Com essas dondocas. Ele tá com outras garotas? O que você acha? Situações extremas, medidas extremas. Ok. Não vomite, você consegue. Imagine que isso é uma fantasia assustadora de Halloween. E o pior ainda está por vir. Brilho. Minha família vai me deserdar. Credo. Será que tá bom? Me dá isso. Tô fazendo do jeito certo? Gostei. Sabe, acho que são grudentos demais. Abra-te, sésamo. Que bagunça. É melhor tirar essa coisa. Agora tá bem melhor. Estão um pouco secos. Preciso de um batom. Essa é a única cor aceitável. Vai ficar legal no seu pescoço, Steve. Pronto. Mas tá meio irregular. Eu posso consertar. Quanto mais, melhor. Faça de novo. O que foi que eu fiz? Me ajuda! O que é isso? Entendi. Não gosto de receber ordens, mas enfim. O Steve vai morder a boca quando me vir. Aposto.
Vamos colocar um rosa. Isso. Tô oficialmente virando uma dondoca. Tá melhor. Mas ainda tem coisas por fazer. Como vou melhorar essas unhas? Hã? Bora tentar. Adeus, esmalte antigo. Me dá isso. Agora é a hora da verdade. Vou suportar essa humilhação. O que eu não faço por amor? Por ódio. Faço por ódio. Pronto. Não ficaram ruins. Mas a outra mão... vou limpar. É fácil. Hã? É sério? Odeio isso. Que bagunça. Ok, vou tentar de novo. Tá ficando cada vez pior. Desisto. Faltam 2 horas. Me ajuda. E seja rápido. Hã? Você é bom nisso. Mas preciso de um pouco de preto. A doce cor das trevas. Parece com pimenta preta. Ficou bom. O que tá faltando agora? Como se atreve? Jamais. Ok, eu me rendo. Vamos dar um jeito nisso. Quase tão quente quanto o Rio de Janeiro. O quê? Acho que temos um pequeno problema. Eu tô quase ficando careca. Passa isso pra cá. Vou me odiar por isso. Cores já não me deixam mais com ânsia de vômito. Nada mal. Au! 1 hora. Preciso ir.